Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é Gudu. E antes de começar o vídeo, já falo pra vocês irem lá no meu youtube.com/GuduOficial e se inscreverem no meu canal. Também vai lá no facebook.com/GuduOficial, pessoal. E deem um curtir pra vocês seguirem o que eu ando postando aí na semana, certo? Não esqueça também de favoritar o canal aí, compartilhar o vídeo e dar um like. Por gentileza, não deem dislike, a não ser que vocês sejam haters mesmo, galera. Bom, a notícia de hoje do vídeo aqui é referente Pokémon GO. Está mesmo no fim? A bolha está se fechando? Bom, pessoal, o que acontece? Eu já tinha falado isso em alguns vídeos anteriores do meu canal sobre o desânimo de Pokémon GO, mesmo sem ter sido lançado no Brasil. E já temos um gráfico aqui que a cada dia que passa, jogadores ativos, isso mesmo, aquele jogador que vai a pé jogar, está, né, tendo uma decadência, galera, se comparado aí com a drástica subida aí quando o aplicativo foi lançado, porque era novidade e realmente só fez sucesso porque realmente é Pokémon, galera, certo? Então, o pessoal está muito triste e também eles estão tentando avaliar que jogos de realidade, realidade virtual, não tem como no mundo real ainda. O pessoal não tem tempo, não tem interesse, sabe? Acho que o único jogo que funcionou assim, ou mal, porcamente funcionou, foi Sword Art Online, que é um excelente anime, eu deixo aí, recomendo pra vocês. Eu assisti as 3 temporadas, tá? O do Zelfo, a primeira e a última, né? Que é um jogo de armas, e são todos muito boas, galera. Espero que saia aí a 4ª temporada ou a 5ª temporada, se já saiu aí, vocês me avisem, por favor. Bom, galera, isso daqui já era esperado, tá? Então tem vários sites comentando aí que é um alívio para a concorrência, só que tá informando que dos 40 milhões de jogadores, né, de usuários ativos por dia, 15 milhões de ativos por dia já desistiram do jogo. Isso não sou eu que estou informando, são várias fontes que vocês podem colocar aí, talvez se você achou esse meu vídeo aí bugado ou espalhado aí no Google, certo? Só vim aqui reportar, são vários sites que estão informando isso, tá? A cada semana que passa. Eu dei 6 meses pro Pokémon GO começar a perder usuários aí, em 6 meses ele estaria, tipo, estabilizado, poucas pessoas estariam falando de Pokémon GO. Só que essa semana eu já percebi também na empresa que eu trabalho, galera, certo? Por quê? Porque simplesmente eu fiquei pensando assim, cara, foi um boom, mas tá indo muito rápido, sabe? Essa queda drástica, assim, entendeu? E eu fiquei pensando, cara, como que o pessoal enxergou rápido assim, sabe? Um dos motivos, até meu mesmo, é com relação à questão de tempo, galera. Eu não consigo ter o tempo e manter o gasto, o consumo com rede móvel, sabe? O consumo de internet ali no Pokémon e de bateria para estar jogando toda hora por conta da mecânica do Pokémon GO. Não é possível, sabe? Infelizmente não foi possível manter essa rotina, entendeu? E eu percebi que os outros amigos também, os outros colegas, sei lá, de 40, suponhamos assim, uma equipe com 40 pessoas, tá? Então, dessas 40, apenas 10 tiveram interesse de baixar o aplicativo, né? E instalar, pra testar, certo? Aí, dessas 10, apenas 4 estão jogando atualmente, tipo, ativo mesmo, de ir pra rua, de pegar, de farmar, etc, etc. E isso é uma coisa meio louca, assim, sabe? Tipo, não posso dizer que isso é uma coisa que eu já não esperava. Todo mundo espera que isso realmente aconteça. Então, assim, o declínio eu achei um pouco muito rápido, né? Já era esperado. E isso vai, né, acabar mais ainda. E outra circunstância é que o pessoal descobriu aí bots que não dão ban e estão deixando jogar em casa. São pessoas que estão vendo pelo Nox. Outra circunstância é que o jogo está enjoativo. As pessoas mesmo... querendo aquela situação assim, eu vou capturar o Pokémon por coleção, não vou querer upar, sabe, jogar o jogo de verdade, assim, que nem esse daí deve ter aí, o pessoal, o mundo espalhado aí querendo Pokémon com IV, né, tem gente aí ganhando dinheiro, vendendo e tudo mais, quem aproveitou ali na hora da bolha de fazer aquele comércio nos Pokéstop, ou levar as pessoas para viagem, quem aproveitou para vender camiseta também na hora do boom, conseguiu vender, né, não, nada impede de que campeonatos de Pokémon GO não surjam daqui 2-3 meses, tá? Ou daqui até um ano. A Niantic também falou que isso daí não afeta
certo? Não afeta os dados, acho que isso eles acham que isso é normal. Eles vão continuar fazendo atualizações no jogo. Vai vir nova geração de Pokémon, o que talvez atraia mais pessoas pro Pokémon Go. Só que todo mundo já falou assim, todo mundo que eu digo assim, a grande maioria das pessoas que eu converso, nem cara, 40 pessoas são muito, entendeu? Para apenas 10 se interessarem por Pokémon Go, então a gente pode começar a colocar a estatística aí, né? E até então, as pessoas que vieram assistir meus vídeos ou estão seguindo canais de Pokémon Go são muitas aqui no Brasil, né? Ou até no mundo afora, tem um ou dois canais aí que tem 300 mil pessoas, né? De inscritos só para visualizar o vídeo, se tem alguma coisa sobre Pokémon Go, mas você vê que já teve até uma queda nos últimos vídeos desse canal, né? E eu achei uma coisa meio não drástica, mas assim, o pessoal acabou indo para, entre essas, programas de bot, programas hacker, programas aí que fazem você não precisar sair de casa por conta disso. Eu vi várias pessoas comentando também e reclamando que o jogo é enjoativo, a própria mecânica de você fazer a mesma coisa, de você ter que farmar, né? Como eu já tinha explicado antes, cara, qualquer jogo que você farme só vai ficar nata, só vai ficar os viciadinhos jogando o game. A massa, o grande efeito manada acontece para qualquer jogo, entendeu? Então não é uma coisa específica, sabe? A pessoa não tem tempo mesmo de jogar Pokémon Go. Então assim, não sei se eu tô feliz ou tô triste, tem algumas pessoas que estão felizes, porque elas vão ficar só para elas a questão dos ginásios. É a questão, sei lá, de outras coisas, os assaltos talvez vão diminuir, né, por questão disso, os problemas também em casa, etc. Mas vai ficar poucas pessoas aí jogando, entendeu? Os times vão ficar mais estabelecidos, né? E vamos ver aí até quando. Agora, que nem eu tinha falado pra vocês, ah, eu vou parar de fazer vídeo de Pokémon Go. Bom, galera, eu já tinha dado até um tempo. Eu aproveitei um pouco dessa bolha, já estava aproveitando um tempo bem antes. Só que eu não obtive. É a questão, não sei se eu posso falar assim, mas o retorno que eu esperava com Pokémon Go, até por causa do diário do mestre Pokémon. Eu não consegui manter, eu vi que era uma coisa que eu teria que viver para aquilo, só que em questão de retorno não me agradou muito, entendeu? Eu fiz só um vídeo lá falando do sistema de bot, tá? Que tem os vídeos aí no meu canal para Pokémon Go, porque tem gente que não tem tempo de jogar mesmo, então, tipo, meio que whatever, tanto faz. E tem gente que também não tinha tempo e viagem, Pokéstop, etc. Então até foi bom eles não adicionarem Pokéstop aos ginásios, porque se muita gente está desistindo, não valeria a pena o investimento de colocar Pokéstop e ginásio lá. Tirando, é claro, aquelas pessoas que vão continuar jogando o jogo e talvez vão participar de campeonato e vai aparecer na televisão, etc. Mas até a própria mecânica do jogo ficou um pouco a desejar. Você só fica clicando na tela, você só arrasta a Pokébola, etc. Então nós como humanos assim queremos resultados. Imediato. Então, o que que acontece? Nós não tendo esse resultado imediato, simplesmente o jogo cai em declínio. E a tendência, que eu falei, cara, não é ser cruel, é que vai cair mais pessoas ainda. Entendeu? Daqui a pouco o pessoal começa lá e negativar o Pokémon Go, o aplicativo. Agora, qual que é o diferencial desse aplicativo de jogo, né, para o aplicativo do Facebook? Talvez porque o Facebook, ele, você está mantendo contato, o WhatsApp também, você está mantendo contato, você precisa, ou você tem vontade de conversar com pessoas do mundo real. No mundo virtual ali você captura e tá, e daí? Captura Pokémon e agora vai fazer o quê? No mundo real você pode fazer o que quiser com a pessoa no mundo real, entendeu? Você consegue, sei lá, tocar, cheirar a pessoa, então você consegue manter essa comunicação. Talvez também se eles tivessem colocado um chat e Pokémon Go, ou você enxergar onde está teus amigos, pelo menos, o que eu acredito que talvez venha com futuras atualizações, ou não, né? Porque não é a base do Pokémon. Mesmo as pessoas tendo inventado chats de Pokémon, sabe, que pode ser mais usado do que o próprio o Pokémon Go, né? Mas como é algo específico de você usar o chat do Pokémon para jogar Pokémon Go, então, tipo, diferente do WhatsApp que você usa meio que genérico para tudo. Então, para que eu vou usar um chat de Pokémon? Se eu posso usar o WhatsApp, se eu posso usar Facebook Messenger, sabe? Se eu posso adicionar a pessoa no Facebook. Então, eu acredito que isso daí seja bem complicado. Então, isso daí foi uma grande bolha para a questão dos aplicativos de realidade aumentada com relação a aplicativos de realidade virtual. Ou seja, a realidade virtual continua crescendo, mas a realidade aumentada não faz tanto sucesso, por causa que depende do hardware da pessoa, depende muito do tempo da pessoa, e esse negócio de você ficar saindo, cara, ninguém quer. A pessoa está muito mal acostumada a jogar games que você tem que ficar em casa.
Então tá aí o final da bolha, né? Chegou mais cedo do que eu imaginava. E é óbvio que para poucos jogadores vai ser muito bom. E daqui uns tempos, até você se tiver com um Pokémon Go na rua, vai ser chamado de retardado, entendeu? Vai falar, nossa, olha só que idiota. O que eu espero que não aconteça. Por essa questão de bullying, cada um joga o que quiser, etc, etc, etc. Mas talvez as pessoas que jogam Pokémon Go se sintam um pouco isoladas, até em questão de comentar, ô, cara, capturei um Dratini. A pessoa vai te olhar pra você e falar, ah, legal, tá, e daí, o que é um Dratini? Foda-se, tá ligado? Tipo, até por questão de que você não consegue farmar por conta da mecânica aquele mesmo Pokémon, que seriam os Pokémons fortes. Você vai ficar lá com um Pidgeot, um Pidgeotto. É, talvez o sistema de trade ajude as pessoas que vão vender Pokémon aí, trabalhem com isso. Mas, enfim, galera, chegou mais cedo do que antes. Então, esse era o vídeo de hoje. Eu queria expor essa palavra. Poderia ter sido até um vlog. É, desculpa aí se eu fiquei rodando no assunto. Falei, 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 não disse nada. Mas tá aí. Vou deixar esse vídeo aí pra vocês. E assim, se você tem algum motivo, deixe no comentário aí abaixo, tá? Por que que você parou? Por que que você tá continuando a jogar? Por que que você foi pros bots, etc. Beleza? Então, até o próximo vídeo, galera. Curte, compartilha. E falou-se!